Chuma, baby. Tô pensando, baby Israel. Parabéns, Israel. Você é o Superman. Ó, Rael, ó. Ó, Rael. Solo my lavi my choni. Me caiu isso. Solo my lavi querão. Aqui, tchau. Tchau, my baby. Tô pensando, Edi. Parabéns, Israel. Parabéns, Israel. Você é o Superman. O Superman de Babê Ioiô. Olha aqui, Rael, ó. Agora cantar aquela música lá. Aquela, Rael. Você foi a minha vida, a pior. Aí, mas eu consegui. Aê. No meu paredão. Você não é mais. Agora é só eu. Tô aqui. Babi Israel. Ximaria. Amiga. Calma. Babi Israel. Parabéns, Israel. Você é o Superman.